É isso aí, galera. Bem-vindos à queda livre paraquedismo. Só tá com a mulher aqui, é minha vizinha quase ela. Veio lá de São José dos Campos, a Margarete. Malucaça, veio lá do Vale do Paraíba pra saltar de paraquedas. É, não é, mulher? Aê! Tá preparado? Tá nervosa? Eu também. Não sei como é que é. Nervosismo e medo, sempre dá. A porta. Vixe, Maria. Mostra a mão. Deixa eu ver. Assim, ó. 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 Ai, ai, ai. Você também é a próxima vez. Minha vizinha mora lá em São José. Você vem na caravana de São José dos Campos, então. É isso aí, aí, beleza, brother? Show. Cuidado, isso aqui de si é uma cachaça esse negócio, hein? Então, é isso aí. Vou fazer a propaganda lá em São José. Valeu, parabéns. Obrigado. Você veio com a galera aí. Deve ter um amigo meu da moto que não veio, não tem não? Tenho. Quem? Ficou cachaceiro. Rodolfo, você não veio, perdeu. Não perdeu, Rodolfo. Mas tá intimado pra saltar que é muito bom, não é? Muito bom. Uma vezinha eu tenho que fazer. Com certeza. Parabéns. Valeu. Galera, não vai ficar vendo do YouTube com medo. Faz que nem a Margarete malucona, vem aqui saltar do avião na queda livre. Valeu. Valeu, é isso aí.